Vamos conhecer o Rei Julian? O lêmure de cauda anelada, ou Rei Julian, é a espécie de lêmure mais conhecida. Ele é endêmico da ilha de Madagascar. É um animal herbívoro, tem grandes olhos para evitar predadores e é um animal diurno que vive em grupos de até 30 indivíduos, liderados pelas fêmeas mais velhas do grupo. É um animal muito inteligente, infelizmente corre grande risco de extinção, mas a reprodução em cativeiro zoológico está ajudando na preservação dessa espécie. Esse primata chega a 46 cm de comprimento e pesa até 3,5 kg.